Começando mais um programa, um oferecimento do Café Azurro e da Blue Máquina. Blue Máquina, que você consegue visitar o showroom no segundo andar da cafeteria Senhor Expresso, onde você consegue comprar e alugar aquela máquina de café de primeira qualidade, com moedeiro, sem moedeiro, enfim, vale a pena conferir a Blue Máquina. E hoje nós vamos falar sobre consultoria para obtenção de empréstimo. Você já sabia que isso é possível? Você sabia que uma consultoria para te assessorar, você consegue obter taxas mais vantajosas, inclusive no seu próprio banco? Hoje nós vamos tirar essas dúvidas. Fique ligado. Como havíamos dito, hoje eu gostaria de levar um esclarecimento para o senhor, para a senhora, que é produtor rural, empresários. Uma situação que muito nos preocupa em Mococa, que é a questão do fomento. Nós temos hoje registrado, um registro no Banco Central, com aproximadamente 300 bancos. Mococa tem em torno de 10 bancos. E isso gera muita preocupação, porque a demanda é muita, mas os fornecedores são poucos. Apesar dos serviços que os bancos aqui de Mococa que eles oferecem são de primeira linha. Os serviços daqui são excelentes. Mas um pouco mais de concorrência, quem ganha é o consumidor. Então, o que eu quero trazer para os empresários em geral hoje, seja produtor rural ou não, que agora que a justiça definiu que o produtor rural ele pode sim pedir uma recuperação judicial, a tomada de crédito ela ficou mais difícil. A análise que o banco faz ela é muito minuciosa. E então, eu quero dizer para vocês que existem sim consultorias que são especializadas apenas para isso, para fomentar a sua produção, o seu plantio. E o que, que elas vão fazer? Elas nada mais vão fazer o papel de, digamos, dar aquela ajeitada na casa. Olha, vamos melhorar a produção nesse sentido, vamos acertar a documentação em tal sentido, vamos refazer a escritura, vamos mexer no CNPJ, vamos ver como está a regularidade fiscal, vamos fazer uma análise, um planejamento tributário. E além da obtenção de empréstimo, que pode sim te conseguir taxa de juros mais barato no seu banco, vocês também conseguem um abatimento tributário. Tá? Muita gente, Mococa, tem medo de fazer uma revisão tributária, mas não precisam ter medo. Mococa tem excelentes profissionais e todos estão praticamente capacitados a fazer isso daí. E é muito importante que se faça essa consultoria para ter um planejamento futuro para os negócios. Para que seja o fomento, que é para que ele venha no momento que a empresa ou que a fazenda mais precise. Não é nenhum bicho de sete cabeças e não é nenhum preço astronômico. Mas vale a pena, é a questão do profissionalizar-se. Tirar a empresa, tirar a fazenda da economia familiar e profissionalizar-se. Essa questão, vamos dizer, da profissionalização, não que não sejam, que em Mococa todos são muito capacitados, mas é aquele algo mais que o banco vai brilhar os olhos na hora que olhar a documentação e vai falar, nossa, a documentação está perfeita, não vai faltar documento, não vai sobrar, e o banco vai falar, esse cara pode ter crédito. Ele está bem amparado, ele está bem estruturado, ele está bem constituído. Então era isso que eu queria levar para sua casa hoje. Próximo programa nós vamos falar também de um tema que é importante, que é o planejamento sucessório, para que depois não fique aquela briga por inventário, aquela canseira, aquela burocracia, aquele monte de tributo. Então eu vou trazer aí uma alternativa mais barata, que é o planejamento sucessório. Eu gostaria de me despedir de vocês, oferecendo a todos
um café. Café Azzurro. O café brasileiro com sotaque italiano. Vale muito, gente, vale muito a pena conferir. Um grande abraço a todos e vamos para o cafezinho. Muito bom.